Em Contagem, na região metropolitana, uma operação de combate à violência contra a criança e o adolescente fiscalizou bares que tinham sido denunciados como ponto de encontro de menores. Os comissários do Juizado da Infância e Juventude se reuniram com os policiais na sede do 18º Batalhão em Contagem. Mesmo debaixo de chuva, a operação de combate à violência contra a criança e o adolescente seguiu pelas ruas da cidade. Os alvos eram bares que tinham sido denunciados como ponto de encontro de menores. Alguns locais que vendem bebidas alcoólicas, bares conhecidos aqui da cidade, a fim de garantir que esses locais não estão facilitando acesso a menores a esse tipo de bebida que é proibido por lei para eles. Um dos estabelecimentos fiscalizados foi este. O lugar estava cheio e muita gente acompanhava um show sertanejo. Os comissários e os PMs não encontraram nenhuma irregularidade e rapidamente seguiram para outro endereço. Nesta espeteria, que fica no centro, a entrada e a saída das pessoas é controlada por um segurança que fica na porta. Quem está do lado de fora não tem acesso ao que se passa dentro do estabelecimento. As janelas são cobertas por uma proteção. Um cartaz na parede alerta que menores de idade só podem frequentar o local acompanhados dos pais ou responsáveis. Também é proibido vender bebidas alcoólicas para os adolescentes. Pela segunda semana seguida, a Polícia Militar tem feito operações como esta aqui. O objetivo é prevenir crimes violentos, especialmente aqueles envolvendo menores de idade. Além dos estabelecimentos comerciais, as pessoas que estão dentro dos comércios também são fiscalizadas. Quem tiver sem documentação é convidado a se retirar. Qualquer local que for chegar, né, tem que apresentar um documento, tem que portar documento. Não só por causa da equipe do Juizado de Menor e a PM, tem que portar um documento. A vistoria na espeteria demorou bastante. Enquanto checavam cada um dos frequentadores, mais gente chegava para curtir a noite. Os funcionários conferiram a documentação de todos. Depois de quase 2 horas, a PM e o Juizado deixaram o local. Nós estamos aqui para garantir que o poder de fiscalização das autoridades presentes aqui do Juizado seja cumprido. Da parte da Polícia Militar, nós atuaremos se houver alguma outra situação diversa de nossa competência. O Juizado de Menor sempre, né, aqui em Contagem, em BH, em todas as comarcas, sempre teve autuante. O problema é que a criminalidade no Brasil cresceu demais, né? Nós já não está dando conta mais. Se depender de vocês, esse serviço não para. 24 horas. O Juizado é só ligar 24 horas. No final dessa operação, um estabelecimento foi advertido pela presença de 4 menores fora do horário permitido. Como eles não estavam consumindo bebidas alcoólicas ou drogas, os jovens foram liberados com assinatura de uma notificação por um responsável maior de idade. Além dos bares e casas noturnas, motéis também foram vistoriados, mas nenhuma irregularidade foi encontrada.